Landon tá na cola. Landon tá na cola. Será que vai arrochar? Tá arrochando, tá arrochando, ó. Voltou com o mano, ó. Você tá doido? Vai na pega, vai na pega. Vixe, Landon rodou, parece. Landon tá com pressão demais, mano. Acelerando demais. É, vem. É, vem, é, vem. Acelerando. Curva. Olha como é que o homem entra na curva. Será que entra arrochando? Nada, vai, bruto. Não, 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 não